Vamos lá. Disco de cortar madeira. Vira. Aqui dentro tem uma peça aqui embaixo que é adaptada. Ela foi feita para pegar esse disco aqui. Que ela não pega esse disco, tem que mandar fazer. E agora. Lembrando sempre de usar os EPIs. Isso aí. Feito assim, é só vender o cobre.